Boa tarde para todo mundo. Sejam aí bem-vindos à nossa aula de língua portuguesa. A aula hoje vai ser um pouco mais rápida. Eu vou falar sobre algumas coisas, sobre o encerramento do bimestre, sobre a avaliação diagnóstica de entrada e as sequências digitais que vocês precisam fazer. Tá? Nós tivemos aí um período de recesso. Esse recesso era, eles anteciparam aí duas, na realidade, eles anteciparam uma semana e uma semana de feriado. Então, a gente tinha aí 2 semanas, uma em abril e outra em outubro. Eles anteciparam essas 2 semanas. E a gente ainda ganhou uma semana de feriado, que eles anteciparam até feriados de 2022. Então, por exemplo, aniversário da cidade e o dia, o primeiro de outubro, que é o dia do amor, alguma coisa assim, não vou lembrar. Que é o dia de Santa Não é o dia Terezinha, na do realidade. Valentine? Não é o dia do Valentine? Valentine? Não, é porque a gente tem assim, a gente tem dois feriados que são municipais. Um é 19 de fevereiro, que é aniversário da cidade de Taboão da Serra, e outro é 1º de outubro, que é dia do amor. Ah, eles colocaram um nome lá e que todo mundo sabe que é dia de Santa Terezinha, na realidade, que é padroeira de Taboão da Serra, se eu não me engano. Mas como dentro da Câmara também tem a bancada evangélica, então não ficou dia de Santa Terezinha, ficou dia do amor. É dia do amor. Alguma coisa, amor por todas as pessoas, amor de. Ai, não lembro, gente. Tá difícil. O Tico e o Teco estão se batendo. Eles anteciparam esses feriados. Por exemplo, eles anteciparam o feriado de 1º de outubro desse ano e 1º de outubro do ano que vem, e o aniversário da cidade do ano que vem. Então, a gente teve aí 3 semanas de recesso, que para mim foram as 3 piores semanas da vida. Porque em 12 dias eu perdi meu pai, minha mãe e minha irmã. Com diferença aí da minha mãe para o meu pai, 5 dias. Meu pai faleceu sem saber que minha mãe tinha falecido. E minha irmã faleceu sem saber que meu pai tinha falecido. Então, quando. Eu não sei quantos de vocês leram o apelo que eu escrevi e coloquei no grupo na segunda-feira. Mas para a galera que acha que é uma brincadeira, que não se cuida, que não faz nada, né, que continua indo para baile, continua fazendo festa, toma cuidado, a variação do vírus está absurda e é tudo muito rápido, muito rápido. Então, assim, você melhora ou piora em horas. E isso não é teoria, isso é o que eu vi acontecer dentro da minha família. E olha que a gente tem um cuidado assim extremo. E o que você sente depois disso, de quem fica, também não é fácil, porque parece que se as pessoas encostarem em você, elas vão morrer. Então, assim, é uma situação extremamente difícil, que eu não desejo para ninguém, que mexe com o seu psicológico, que mexe com a sua saúde, que mexe com tudo. Então, prestem atenção, tomem cuidado, se possível, fiquem em casa. Só saiam se for extremamente necessário. Nada de máscara abaixo do nariz,
Nada de festa, não é época de festa. Às vezes as pessoas acham que é o que é colocado no jornal, que o jornal coloca lá, olha, a gente está em quase 5 mil mortes diárias no Brasil. Tem gente que acha que isso é fake, isso não é fake. Não é fake. Isso é real. Muito real. Porque as pessoas não estão achando que as coisas estão acontecendo. Tá achando que tá tudo normal e é só o povo que quer assustar. Não, não quer assustar, não. Porque nesses 12 dias eu vi famílias serem assim, ficar só um. Quando meus irmãos estavam na funerária resolvendo o caso do meu pai. Tinha um rapaz lá também, e esse rapaz recebeu a notícia. A tia ligou para ele e falou assim: você está fazendo as coisas do teu pai, então já aproveita e faz a sua mãe, porque sua mãe acabou de falecer. Então, é muita coisa, as pessoas não estão dando conta, então precisa se cuidar, isso é muito sério. Muito sério mesmo, não é uma brincadeira. Então, para a galera que brinca, que acha que nada está acontecendo, a gente está vivendo um período extremamente difícil. E que se a gente não tomar cuidado, a gente vai continuar, porque tem infectologista aí dizendo que justamente por conta da postura das pessoas, essa situação que a gente está vivendo pode, assim, ir até o segundo semestre de 2022, por exemplo. Então, é uma decisão coletiva. Ou a gente se organiza até que todas as pessoas sejam vacinadas e a gente consiga dar uma contida nesse vírus. Ou cada vez mais os rostos serão conhecidos. Isso se não forem os nossos, né? E não tem mais aquela de que tem uma idade própria, porque tá cheio de jovem entubado, inclusive. E aí, o jovem que fica entubado muitas vezes faz com que o médico tenha que escolher onde ele aplica mais recursos, no jovem ou no mais velho. E a tendência é aplicar em quem? No jovem. Porque o jovem tem mais chances de sobreviver. Então, prestem muita atenção e se cuidem, tá? Eu postei ontem para vocês que o nosso bimestre está acabando. Na realidade, eu esperei até a sexta-feira, uma para ter mais condições de falar. Porque o que tem acontecido é que quando eu encontro as pessoas, ou eu vejo as pessoas que eu conheço e que demonstram algum tipo de carinho por mim, eu começo a chorar. Então, eu dei uma esperada até sexta-feira por esse motivo, e porque hoje teve uma coletiva, ou está tendo uma coletiva, porque existia a possibilidade da gente entrar em recesso. E aí, se a gente entrasse em recesso, ou seja, antecipasse as férias de julho para agora, ia mudar toda essa questão, tanto das provas quanto do fechamento do bimestre. Aparentemente, a gente continua num estudo remoto, em casa. Então, precisa sim assistir às aulas do CMSP, precisa sim fazer as anotações, precisa sim fazer as tarefas que eles propõem, porque as tarefas que eles desenvolvem na aula do CMSP são as tarefas do aprender sempre. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou repassar isso nas minhas aulas.
Mas é repassar mesmo para tirar dúvida, se alguma dúvida ficar, alguma coisa assim. E vou aprofundar naquilo que precisa ser aprofundado. Então, eu não vou ficar fazendo complemento das aulas do CMSP. Então, nós tivemos uma aula de introdução à literatura. Para vocês terem ideia de como foram esses dias, eu só consegui subir a aula de vocês ontem no YouTube, e vou colocar hoje, junto com aquele trabalho do anúncio publicitário, que vai ser uma das notas de vocês. Então, o anúncio publicitário é uma campanha, uma propaganda. Então, lembrando daquela primeira aula que a gente teve, falando de retomando a questão do anúncio. A propaganda é quando você quer uma campanha de conscientização, então é o que a gente vai trabalhar. Pensa se já era isso antes, agora é isso com muito mais força. Vocês precisam criar aí um anúncio, uma propaganda, ou no Canva, ou quem não tiver Canva, pode ser no PowerPoint, pode ser. No papel e fotografar e mandar. Mas eu vou colocar as instruções direitinho no Google Classroom. E essa é uma das notas de vocês. Entendendo que essa é uma nota de produção textual, porque vocês vão produzir um texto. Que texto é esse? A propaganda. E aí lembra de tudo que foi discutido, tanto nas aulas do CMSP. Bem-vinda, Raíssa. Quanto nas aulas, na aula que eu dei falando sobre o anúncio publicitário, que é a aula que está lá, bora revisar, que é para a gente lembrar de algumas coisas. Fora isso, o que vocês vão precisar fazer? Eu vou marcar uma data. Essa data provavelmente é entre 25, 26 de abril, para que vocês me entreguem o registro, então, o caderno. O que que tem que ter no caderno? As anotações do CMSP, as anotações das minhas aulas. Assim, eu sei de um monte de gente que não fez, de um monte de gente que nada, mas agora é hora de correr atrás. Se não fez, bora correr atrás aí. Tá? Semana que vem a gente tem aula mesmo. Eu vou trazer conteúdo, retomar, continuar sobre a introdução da literatura, falando sobre gêneros literários, porque a gente precisa avançar. Então, vocês têm aí como nota o registro, que é o caderno, que vocês vão fotografar ou vão escanear e vão me mandar pelo Google Classroom. Essa nota de registro, fora do caderno, vocês vão precisar fotografar do Aprender Sempre. Ah, professora, mas eu não peguei o Aprender Sempre na escola. Tá, se você não pegou, eu vou disponibilizar lá o Aprender Sempre em PDF. No Google e você faz um caderno e manda. Esses dois vão somar na nota de vocês de registro. Não escreva qualquer coisa porque eu vou ler. Certo? A outra nota é a nota do anúncio. As tarefas que vocês. A Ingrid está perguntando aqui se são só o que eles passam em aula. Então, eles seguem uma sequência na aula, tá? As aulas não são desconexas. E eu já vi isso até a parte das aulas que eu assisti. As aulas vêm numa sequência, elas vêm na sequência do Aprender Sempre. Então, eles vão fazendo as atividades. Tanto que, conforme eles vão fazendo as atividades, você pode até pegar
o aprender sempre, prestar atenção. Quando ele fala, ai, analise essa imagem, tal, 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 é uma das coisas que você precisa fazer. Então, olha isso, eu já falei isso uma vez, estou repetindo agora. Quando você olha, quando você assiste a aula do CMSP, já pega lá. O que que você precisa ter quando você está assistindo a aula do CMSP? O teu caderno de língua portuguesa, no caso de língua portuguesa, e a apostila do Aprender Sempre, porque é o que eles estão usando. Até onde eu vi, depois eu não vi mais, porque o meu CMSP está atrasado. E eu tenho que colocar em ordem e vou fazer isso nesses dias. Então, o QR Code da apostila é para quem não tem, né? Então, de verdade, não tem muita desculpa para não ter feito ou para não fazer. Até porque essas apostilas estão disponíveis aí, inclusive, para vocês pegarem na escola. Então, quem não pegou, precisa pegar. Então, vocês têm aí duas notas de atividades, que são essas atividades do CMSP da apostila, junto com as anotações de vocês. E as anotações não são só do CMSP, são as anotações do CMSP e as anotações das minhas aulas. Então, nem tem muito esse bimestre, olha que coisa boa, por enquanto. Se eu não me engano, vocês têm três aulas. Então, quem não assistiu, mas pensa que são três aulas. Essa é a quarta. E as outras têm uma média de 1 hora e meia, quase 2 horas de conteúdo. Então, ontem, quando eu coloquei sobre a finalização do bimestre, coloquei o que que eu ia considerar, eu recebi uma mensagem de uma mãe, como se eu não estivesse fazendo nada. E tem tarefa no Google Classroom, tem tarefa no CMSP, então tem coisa acontecendo. Ai, mas eles não aprenderam nada. Quando você vai, Heitor, quando você vai no Google Classroom que você coloca. Eu coloco a aula lá, já com o link do YouTube. Mas o meu canal é Elaine Martins e entre parênteses está tulipretando. Aí tem todas as aulas lá, inclusive aulas que, se vocês quiserem repassar, aulas do ano passado que a gente teve. Então, todas as aulas que eu dei estão lá. De vocês, todas as aulas mesmo, não falta nenhuma. Aí a gente tem a ADE, que é a avaliação diagnóstica de entrada, que eu vou conversar um pouco com vocês sobre esta avaliação hoje. E vocês terão duas sequências digitais para fazer. Então, essas duas sequências digitais são aquelas da plataforma CAED. Você precisa entrar pela Secretaria Digital, entra pela Secretaria Digital, vai em plataforma CAED, ele vai te direcionar para o site da plataforma CAED, e lá você tem primeira sequência digital, segunda sequência digital. E essas sequências, elas são de língua portuguesa e de matemática. Professora, como que eu entro na Secretaria Digital? O número do seu RA é o seu login, a sua senha é a mesma do CMSP e a mesma que você usa no Google Classroom. Então, a senha que você usa para tudo é a mesma. Certo? Alguma dúvida até aqui? Não, professor. Vocês têm que fazer as atividades do CMSP. Essas atividades do CMSP,
São aquelas que você tem que fazer pelo aplicativo. Que é como se fosse um teste. E que são autocorrigíveis. Se eu não me engano, eu vou até conferir agora para ver quantas atividades são. Porque assim, não aparece para mim quais são as atividades de língua portuguesa, por exemplo. Quando vem o relatório, das tarefas no geral, de todas. Então, vamos lá. Novo ensino médio. Professora, Oi. mas aparece de quem fez a atividade, o nome, as coisas tudo? Aparece tudo. Porque essa semana eu estava atualizando, então essa semana eu não fiz, mas o resto eu fiz, mas aparece o nome aí, qual Aparece. está Por faltando, as coisas exemplo, ó. tudo? Vocês têm até hoje. Até hoje não, porque eu pus aqui dia 9. 9 foi ontem. Até ontem tinha 67 atividades. Como que vai ser essa nota de vocês? Olha, eu vou mostrar. Eu vou compartilhar aqui só para vocês terem ideia, de como está isso, de como que eu vejo, tá? E aí já responde essa pergunta da Ana Keila, que é se aparece quem faz, né? Então, vou colocar aqui. Cadê? Apareceu para vocês? Sim. Apareceu. Sim. Então, assim, ó, tá lá, ó, tá vendo? Olha como aparece. Então, no total, faltam entregar 993 atividades. Isso aqui é do primeiro A. Foram entregues 1.620 atividades. Aí, o que eu consigo ver aqui? Tá vendo? Não vai aparecer. Aqui, para mim, não aparece todas as atividades. Eu consigo ver algumas. Mas quando aparece o nome de vocês. Então, ó, por exemplo, a Adriane fez 63 de 67. E a última vez. Eu consigo saber até qual foi a última vez que você entrou no sistema. Então, a última vez que a Adriane entrou para fazer essas atividades foi dia 7 de abril. O Alessandro fez todas, ó, 67 de 67. Mas a gente tem gente aqui que não fez nenhuma. Zero, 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 zero. Mas a Giovana, a gente vai dar um desconto a gente, que a Giovana entrou anteontem na sala de vocês. Acabou de chegar, coitada. Tá com trocentas atividades para fazer. Mas, ó, zero, zero. E o Wellington, ele não vai fazer dessas atividades. Porque, no caso das atividades, o Wellington, ele é da sala de vocês, mas o Wellington é cego. Então, as atividades do Wellington são diferentes. Mas, ó, Tainá, Luiz, Larissa e Alessandro são aqueles que estão de parabéns, porque fizeram todas as atividades. Como será feita esta nota? Tá? Como fica esta nota? Esta nota de vocês será feita da seguinte maneira: são 67 atividades. Eu vou pegar o número de atividades que você fez, dividir por 67 e vou saber lá qual é a porcentagem. Para descobrir qual é a sua nota. Então, por exemplo, são 67 atividades. Se você fez 30, 34, 33, sua nota de atividades do CMSP
É cinco. Você fez o quê? Metade. Então pensa bem e corre atrás dessas atividades, porque tempo, houve tempo para fazer. Não dá para deixar o negócio acumular e não fazer nenhuma. Olha só, a Ana Beatriz, dá licença, vou usar você como exemplo. Conversei com a Ana, porque as atividades não apareciam para ela. Ela teve que atualizar o sistema. Teve que atualizar o aplicativo para as atividades aparecerem. E aí, a gente conversou, acho que segunda, terça-feira. E a Ana já fez 53 das 67. Porque essas atividades, elas são atividades simples. Elas não são atividades difíceis de fazer. Aí, olha só, vamos para o primeiro C, com o mesmo período. Então, aqui, ó, no primeiro C, não foram entregues 1.234 atividades e foram entregues 1.580 atividades. Isso aqui ele soma todas as atividades de todo mundo. E aí, quando você olha, vamos lá, né? Eu tenho aqui quem tá em ordem: a Giovana, o Cauã e o Rian. Tem gente que não fez nada? Tem. Precisa correr atrás e fazer. Porque a galera. Alguns do não fizeram nada são os mesmos do ano passado, que ficaram de recuperação. E aí, bora lembrar, galera, que esse ficar de recuperação. Heitor está aqui perguntando por que que está amarelo. O amarelo significa que você não fez todas, Heitor. Então, tá aqui, ó. Heitor, cadê o? Cadê? Heitor, você fez 64 de 67. Ele só vai ficar verde quando você fizer 67 de 67. Tá? Ele só tem três cores: vermelho, amarelo e verde. O verde significa que você fez tudo. O vermelho, que você não fez nada. E o amarelo, que você está fazendo. Mas, ó, precisa realizar as tarefas. Porque não dá para alguém alegar, por exemplo, para a gente, que nem a mãe alegou ontem, de que nós, que não está sendo ensinado nada, de que não está tendo lição, de que não está tendo matéria, de que. Porque está tendo. Querendo ou não, a gente precisa entender que. CMSP vai fazer parte da nossa vida e pronto. Não é uma coisa que a gente vai ter assim, ah, eu posso escolher. Não, não pode. Não pode escolher, não. Tem que, infelizmente, tem que fazer. Bom ou ruim, tem que fazer. Mas então, se você entrar no CMSP, você consegue fazer as que você não fez. Porque o prazo das atividades é o bimestre. Como o bimestre não acabou, você ainda tem lá atividades para fazer. Isso, me manda foto, porque aí o Heitor está dizendo, né, que para ele não aparece mais nada. Mas manda, porque pensa que pode ser, de repente, atividades. Ou dá uma atualizada no aplicativo, faz que nem a Ana fez, porque da Ana também não aparecia. E agora apareceu. A Alice está dizendo. Eu já. Camille e Alice, né? É isso? Só para eu ter certeza. Ah, tá, então é isso mesmo. A Alice está dizendo aqui que já fez todas as atividades, já entregou todas as lições do CMSP.
E aqui tá aparecendo, Alice, é estranho, porque tá aparecendo 19 de 67. Não adianta você fazer só as atividades de língua portuguesa. Porque eu não consigo saber. Por exemplo, ó, tá vendo? Eu não consigo saber quais são as atividades de língua portuguesa. Você precisa fazer todas as atividades. Outra coisa que está condicionado a essas atividades de todas as matérias. 67 de todas as matérias. Que você fez todas, Tainá, porque o seu tá completo, o seu tá verdinho. Então, assim, o bimestre fecha dia 30. 30 de abril. Pelo menos essa. É, eu tô até olhando aqui no CMSPO, tô até olhando aqui no grupo da escola, porque não vai ter antecipação do recesso. Aliás, ele tá falando que a gente vai voltar presencial para a escola, algumas pessoas. É meio doido, mas ok, né? O contágio está só aumentando. E aí, o que a gente precisa fazer? É fazer tudo o que tem que fazer, e todos os professores estão colocando o prazo lá até dia 26. Ah, não tá aparecendo, que nem o Pedro falou aqui assim, não aparece. Você fez atualização, não tá pedindo atualização nem nada, desinstala o CMSP e instala de novo. Aí, quando você instala de novo, ele aparece. É um negócio meio doido. Então, faz assim, ó. Desinstala o CMSP e instala ele de novo. Porque aí, às vezes, nisso ele faz essa atualização que precisa fazer quando você faz esse processo de desinstalar e instalar novamente. Tá? Outra coisa que conta, que vai contar através dessas tarefas do CMSP. A gente está num processo remoto. Então, já a partir do primeiro bimestre, como que eu vou lançar a presença para você? Por exemplo, vou pegar aqui a Cauã. Cauã tá verdinho lá, fez todas as tarefas de todo mundo. E significa que Cauã não vai ter fa nenhuma falta. É claro que, de repente, né? Ai, o aluno tem 64 atividades de 63, ou de 67. Eu não vou botar falta. Eu, Elaine, não vou colocar falta para este aluno. O que significa que ele assistiu? Significa que ele fez. Ok? Isso com referência às faltas. Com referência à nota, aí eu vou considerar se você fez tudo ou não. Se você fez tudo, qual que é a sua nota de tarefa? 10. Isso pode te ajudar? Opa, muito. Tarefas que também contam, tarefas do Google Classroom. Poxa, Professora, coloquei. Oi, fala, Raíssa. deixa eu te perguntar, quantas aulas suas já foram postadas? Que eu sei que são quatro até agora, porém algumas não foram postadas ainda, né? Eu Então, queria só. saber quantas foram postadas, já que eu só encontrei uma. Ontem eu postei a terceira. Só falta essa, na realidade. Então, Tá bom, então, no YouTube já tem quatro. É que assim, né? Como que vocês identificam a aula de vocês? Eu coloco na descrição do vídeo que foi uma aula para o primeiro A e o primeiro C. Tá? Então, tá lá. A aula primeiro ano do ensino médio, da tarde. E aí na descrição vem
E o título da aula, por exemplo. Então, lá tem Introdução à Literatura, que é a última, eu acho. É, a última foi a Introdução à Literatura. Então, são três aulas que já estão lá. E essa aula eu vou colocar hoje, vou colocar o material no Google Classroom. Tá? Então, vocês terão. Repetindo, né? Porque eu tô meia perdida, tô meia lerda, na realidade. Notas. Registro. Como faz o registro? Anotações das aulas, tanto as minhas quanto as do CMSP. Tá, como que eu vou fazer com essa anotação das aulas do CMSP? Dia. Assunto da aula, porque cada aula tem um nome, então você coloca lá o dia e o assunto da aula. O que você vai anotar? Suas dúvidas, seus questionamentos e o que você achar interessante da aula, aquilo que chamou a sua atenção. Então, por exemplo, das aulas que eu assisti, teve uma coisa lá que eu achei bacana, que eu não sabia nem que existia, que chama storytelling, que é a propaganda que conta uma história. Que a gente vê tanto, por exemplo, Coca-Cola, ela é mestre em fazer estes storytellings. Né? O do último Natal foi assim impressionante, porque a menininha escreveu uma carta para o Pai Noel, o pai via a carta e o pai ia entregar, o pai chegava no Polo Norte, o Papai Noel já tinha saído, e aí toda uma história, então ele conta uma história, ele desenvolve uma narrativa num espaço curtíssimo de tempo. E aquilo fica na cabeça de quem assiste. Então, olhar direitinho. Deixa eu fazer uma outra pergunta aí para quem está falando que não consegue continuar a mesma coisa. Vocês têm, quando vocês abrem o chat, que é onde aparecem as tarefas, vocês têm lá primeiro A, primeiro C, um exemplo. Quantos chats aparecem? Porque as tarefas, elas não aparecem num chat específico. Então, abram os. Acho que vocês têm três chats. Abram todos os chats e vejam lá se a pranchetinha no meio aparece. Porque se ela não aparecer, o que que você precisa fazer? Então. Então, olha lá, são dois. Obrigado. Do primeiro C ou o primeiro A e o de todos. Sim, então é a atividade que você perdeu. Eu vou fazer o quê? Eu faço uma anotação e vejo, porque teve um problema mesmo no começo e algumas atividades sumiram, perderam. Tinha gente que não tinha acesso, não conseguiu fazer. Então, nesse caso, eu relevo. Consta que você fez praticamente, você fez todas as atividades. Porque isso aconteceu no começo, quando eles botaram o sistema de manutenção, que ficou um tempão em manutenção. Então, pode ser que isso tenha perdido? Sim. Mas, por exemplo, e quem não fez nenhuma atividade? Onde essas atividades estão? O seu tem que aparecer, Pedro. Em algum deles tem que aparecer. Então, dá uma olhada nos dois chats. Abre os dois chats, tanto o do primeiro C, e vai lá na conversa, vê se a pranchetinha azul aparece no meio. E vai no chat dos primeiros, todos juntos,
para ver se isso aparece. Se não aparecer, provavelmente você vai ter que dar um pulo lá na escola e conversar com o Luiz, ver o dia que o Luiz está lá na escola, ou as meninas da secretaria, para ver se elas conseguem resolver isso para você. Tá? Porque aí é técnico. E esse nível do técnico eu não consigo muito resolver, né? Vamos falar aí da avaliação diagnóstica de entrada. Apareceu! Que bom, Pedro! Pois é. Às vezes é só onde tá, né? Identificar onde que tá. Mas é assim, ah, não aparece a tarefa para mim. Pô, dá uma olhada nos dois chats, porque num chat aparece e no outro chat não, tá? Avaliação diagnóstica de entrada, que vai ser uma das notas de vocês. Nossa, eu nunca dei uma aula tão bagunçada, gente do céu. Vocês tinham um recado que tinha que buscar essa avaliação até hoje na escola. E eu coloquei o recado, eu sei que a Maraísa também colocou no C. Então, o que vocês vão fazer? Primeira coisa, ler com atenção, galera. São 26 questões. Alternativas de A a I. Lembra a história de que quando eu faço uma prova, leitura é extremamente importante. Assiste a aula que eu dei de introdução à literatura e veja a questão das interpretações. De como fica quando a gente vai assim, né? Olha, faça o negócio de qualquer jeito. Prestem atenção para fazer essa prova. Por que que a gente pediu para vocês pegarem a prova? Pega a prova, lê, responde, e eu vou marcar uma data na semana que vem. E o gabarito desta avaliação vai estar aberto somente em determinado horário, tipo, ah, então, segunda, terça, quarta-feira, eu coloco para vocês fazerem a prova, e a prova vai ficar aberta de tal a tal horário. Justamente para vocês se organizarem e fazerem a prova neste horário. O que vai estar lá? Só o gabarito, eu não vou colocar. A prova, não, eu não vou fazer um formulário com a prova, tá? Vai ser só o gabarito. Então, vai lá, questão 1. Resposta: A, B, C, D, E. O que você vai fazer? Vai marcar questão 1, questão 2, questão 3, porque você já fez em casa na sua prova. Você só vai marcadas as respostas. Você não vai me mandar foto da prova, você não vai mandar nada disso, você só vai fazer a prova nesse sentido. Então, leiam os textos com atenção. São muitos textos, muitos textos, muitos textos. E tudo que aparece lá, a gente já viu. Então, é a história de você identificar qual que é a informação presente no texto, a que se refere a alguma coisa. Então, ele coloca lá, de repente, um artigo ou um conectivo, e ele vai perguntar para você se esse conectivo, se esse artigo, ele se refere a que no texto. Para tudo isso, você precisa de atenção. Precisa ler a prova com atenção. Lembrando que nas alternativas,
Eu tenho sempre lá a alternativa que é absurda, que não tem nada a ver. Eu tenho duas alternativas que são muito parecidas, mas que um detalhe faz com que ele seja a resposta correta. Então, presta atenção na hora de ler as alternativas. Isso, eu ainda vou marcar. Provavelmente é entre. Talvez até. Talvez quinta-feira da semana que vem. Alguma coisa assim, sabe? Olha, na quinta-feira da semana que vem vai estar lá. Eu abro o formulário para vocês fazerem. Eu já vou colocar o formulário. Já vou colocar a explicação dizendo. O formulário vai estar. Mas se você tentar abrir o formulário, ele não vai abrir, porque ele só vai abrir naquele horário específico. E no dia específico. Por que isso? Porque é um dia e horário específico. Para não virar bagunça. Porque eu preciso depois tabular todas essas provas e digitar as respostas de vocês. Então, lembrando, leiam com atenção. A gente tem muitos anúncios publicitários nessa prova. E a gente tem muitos cursos, muitos textos. Então, ele quer saber o que é o texto. Ele quer saber qual é a informação, ele quer saber qual é o público-alvo, todas as coisas que a gente já discutiu. Então, se alguém tiver alguma dúvida, sobre algum assunto da prova, né, qual que é o objetivo do texto? A gente falou muito sobre isso. Para saber o objetivo do texto, eu preciso ler. Qual que é a finalidade dele? Para que que ele serve? O que que a pessoa que escreveu o texto quer com isso? Na aula de introdução à literatura, estou voltando e falando isso de novo. Na aula de introdução à literatura, a gente falou muito sobre isso, sobre a importância da leitura e como essa leitura ela vai se encaixando se a gente fizer direitinho. Assim, é uma prova que é para gabaritar, galera. Dá para gabaritar a prova tranquilamente se você fizer a prova, sabe, com cuidado, com atenção, vendo o que que o texto quer, pensando direitinho. Ele vai falar sobre a questão dos conectivos. Então, volta lá em algumas aulas se precisar. Né, na aula que eu falei, sobre conjunção, na hora que a gente explica, pensa no sentido que a palavra tem no texto. Nós falamos, o ano passado sobre estrangeirismo, sobre. E é uma das coisas que cai na prova que eu vou pincelar hoje, tá? Então, assim, tem assuntos que caem na prova. E que a gente precisa relembrar. Quando a gente fala de variedade linguística, por exemplo, eu tenho dentro das variedades linguísticas uma série de diabinhas, vamos dizer assim, né? Eu tenho vários caminhos, para a variedade linguística. Então, a gíria é uma variedade linguística. Os modos de falar de cada região, né? Essa questão do regionalismo é uma variedade linguística, porque eu chego em São Paulo, eu falo moleque, menino, garoto. Aí no sul do país você fala piá. Tem lugar que moleque tem uma característica muito pesada, significa que a pessoa não presta, né? Então, essa é uma das variedades linguísticas que a gente tem. Dentro da variedade linguística, a gente tem ainda a questão do estrangeirismo. O que é estrangeirismo? Uma palavra que a gente usa dentro da nossa língua
mas em outra língua. Geralmente, os estrangeirismos que a gente conhece estão em inglês. Né? O uísque é um estrangeirismo, porque eu posso escrever o uísque como a gente escreveria em língua portuguesa, porque ele tem escrito em língua portuguesa que é U, I com acento, S, Q, U, E, uísque. Mas a maioria das pessoas e na maioria dos textos, o uísque não vem escrito em português, ele vem escrito em inglês. Né? Show é uma palavra, é um estrangeirismo. Shopping é um estrangeirismo. Então, é pensar nessas coisas. Como que essas palavras de outra língua entraram na nossa e ficaram tão comuns? Em vez de falar assim, nossa, eu tive uma ideia. Aí as pessoas falam, ai, eu tive um insight. Então é só para a gente relembrar aí o que que é esse estrangeirismo. Alguém tem dúvida sobre isso? Larissa disse que se escrever o uísque em português ele fica sem graça. Outra coisa que vai aparecer nessa prova, então, além de anúncios publicitários, para que que texto serve, que tipo de texto é, né? Qual a finalidade? Vai falar um pouquinho sobre marca temporal, né? A marca que aparece no texto, como que eu identifico o tempo, né? Por exemplo, num texto. E aí, como que eu consigo definir tempo num texto? Né? Quais são as marcas de texto ou de tempo que a gente conhece? Nossa, isso é matéria lá do sexto ano. É cronológico e psicológico? Tem essa questão do cronológico e do psicológico. Então, eu sei que no tempo cronológico, eu vou ter aí alguns marcadores temporais. Então, dia, hora, mês, ano, estação. Eu consigo visualizar a marca de tempo. Antes, depois. À noite, de manhã, essas coisas são marcas temporais. Então, como que eu consigo identificar isso? Leitura atenta da prova. Né? E aí a gente tem também a questão de pontuação, para que serve tal pontuação, que sentido ela traz no texto, coisa que a gente já aprendeu e já discutiu. E a prova vai trazer também a questão de posicionamentos. Então, ano passado, quando a gente começou a falar sobre. Quando a gente falou sobre o texto de opinião, por exemplo, a gente falou sobre. Sobre essa questão do posicionamento. Como que é meu posicionamento? Como que eu fico com relação às coisas? Né? Será que eu sou imparcial? Né? Será que eu estou pensando? Será que eu estou reforçando? E eu consigo identificar isso no texto? Eu consigo identificar qual é o posicionamento? Né? Onde é que a pessoa está expressando esse posicionamento? Como que eu consigo ver qual é a postura da pessoa através do que ela escreve? Então, todas essas coisas são coisas para pensar, tá bom?
Vai falar também sobre prefixos e sufixos, que é o processo de formação de palavras, matéria lá do sétimo e do oitavo ano. Então, para que serve um prefixo, para que serve um sufixo, o que eles indicam na palavra. Vai falar sobre a questão da tese. Então, eu indico aí que vocês assistam, quem não viu, quem não estudou comigo ano passado, por exemplo, a gente tem uma aula falando sobre isso. Então, o que é a tese dentro de um texto dissertativo argumentativo, né? Como que eu identifico essa tese dentro do texto? Então, a tese é, qual que é a minha opinião? A minha opinião é a tese. Né? Como que eu defendo essa tese? Usando argumentos. E concluindo, e utilizando argumentos sólidos, né? Não coisas que podem ser desfeitas. Ah, mas eu não vou trabalhar hoje porque eu não estou bem. Qualquer pessoa quebra esse argumento de que eu não estou bem. Eu não estou bem como, eu não estou bem por quê, o que aconteceu. Então, é pensar em como você vai defender a sua ideia e como a pessoa que escreveu o texto defende a ideia dela. Então, se vocês prestarem atenção no que eu falei, o que acontece dentro dessa prova é justamente a exigência de uma leitura atenta de vocês. Não é sentar para fazer a prova assim, poxa, eu tenho que fazer a prova, e aí eu tenho15 minutos. Em 15 minutos eu quero fazer esse raio dessa prova. Vou fazer de alguma coisa com qualidade? Se eu fizer desse jeito? Não. Então prestem muita atenção, leiam com muita atenção, e aí depois a gente faz a correção, depois que todo mundo entregar, que eu consegui tabular tudo direitinho, eu trago para vocês a análise de como vocês foram. Alguma pergunta? Sobre a AD? Não, professora. Alguém tem alguma outra dúvida? Nossa, ninguém tem nada? Isso, essa é a prova que vocês fazem por bimestre. É que nos outros bimestres ela chama AAP. E agora ela chama ADE porque é a primeira prova. Então, essa primeira prova, ela traz... ela vai trazer... Quando vocês pegarem a prova e lerem a prova, vocês vão ver que ela vai trazer um apanhado geral de tudo que vocês aprenderam no ensino fundamental. Antes de chegar agora no ensino médio. Então, é bem relembrar mesmo as coisas que a gente já fez. E, sobretudo, ler com muita atenção. Tá? Vocês terão aí duas sequências didáticas para fazer. Essas sequências didáticas, elas têm um prazo. Então, eu vou postar no Google Classroom que você precisa fazer a sequência didática, o caminho que você tem que fazer tudo direitinho, e vou pedir para você colocar lá, depois que você fez a sequência didática, aquele mesmo esquema do ano passado. Fotografa e vocês vão mandar para mim pelo Google Classroom, porque aí vai ficar lá como sua tarefa feita.
Então, sequência didática 1, sequência didática 2. Eu vou marcar qual é o prazo dessa sequência didática. E vocês vão fazer. E isso também entra como tarefa realizada. Certo? Acho que é isso. Se alguém tiver alguma dúvida, alguma pergunta, quiser fazer alguma pergunta referente ao bimestre, referente a como isso vai acontecer, o que, que vai terminar, como vai terminar, os conselhos de vocês devem ser entre os dias 28 e 30 de abril. Então, quem não fez nada ainda precisa correr atrás. Tem gente que ainda não fez as minhas atividades. Então, assim, tem muitas atividades lá que não foram feitas. Então, só para vocês verem, peraí. Vamos lá no primeiro A. Então, assim, eu coloquei lá uma reflexão só para começar, né? Faltam 13 pessoas ainda para fazerem a atividade. Isso no primeiro A. Outra coisa que eu pedi para vocês foi que vocês colocassem a foto de perfil de vocês. Que fosse uma foto sua mesmo, que não fosse um avatar, nem nada, mas que fosse uma foto para eu conseguir reconhecer vocês. Por favor, sobretudo agora, eu preciso muito que vocês coloquem essa foto. Tá? A gente tem alguns alunos novos na sala e alguns alunos novos na escola. Então, eu preciso muito, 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 muito que vocês coloquem aí a foto de vocês, porque tem um monte de gente que ainda não colocou. E aí, eu já vou botar um recado lá no mural, que se não botar, eu vou tirar um ponto. Que aí, todo mundo coloca. Rapidinho. No primeiro C, só 8 pessoas faltam entregar a reflexão inicial que eu pedi para fazer. Então, tá um pouquinho melhor. No primeiro A, que também é meu aluno de eletivas, tem gente que ainda não aceitou o convite. Né? Porque eu mandei o convite para vocês. Tem gente que não aceitou o convite. E aí, na atividade, nós somos em 30, em 42 nessa sala, eu tenho só 25 alunos dentro da sala de eletiva, de escrita criativa. E na atividade, professora, eu saí sem querer. Você está falando sobre o quê? Perdão. Nossa, na base do pedido da ameaça, não foi assim, Larissa. Tô tentando ajudar vocês. Eu tô falando sobre as atividades do Classroom. E o que eu pedi para fazer, né? Eu pedi para colocar foto. Primeiro, por que a história da foto, gente? Nós temos muitos professores novos, sobretudo no ensino médio e com os primeiros anos. Eles tiveram com vocês,
E com alguns, eles nem viram pessoalmente. Então, assim, colocar a sua foto de perfil, que foi um pedido que eu fiz assim que eu abri a sala, porque você coloca a sua foto de perfil, aparece para todo mundo. Isso ajuda, e ajuda muito. Então, coloquem essa foto de perfil. Tem muita gente sem foto de perfil. E precisa ser sua foto, não é para ser um avatar. Aí fala assim, mas professor, do seu é um avatar. Eu vou explicar por que que o meu é um avatar. Eu tenho três contas diferentes. E duas contas são institucionais. Uma da prefeitura e uma do estado. Para eu não me perder nas contas, cada conta tem uma foto. E as que são institucionais, eu coloquei. As que são institucionais, eu coloquei um avatar, que é justamente para saber quem são as contas institucionais, senão eu me perco. É muita coisa para administrar. Tá? Então, tenta levar para fazer no Google Classroom. Eu vou colocar, terminando essa aula, eu já edito e vejo se eu já consigo subir ela hoje ainda no YouTube para colocar. Dentro do Google Classroom, eu fiz uma divisão e aí eu coloquei, tá dividido por bimestre. Tenho combinado e os encaminhamentos, então coisas que a gente já conversou e já decidiu. E tem as tarefas. Então, presta atenção para fazer direitinho. E a galera do primeiro A, que tem aula comigo, de eletivas, como que vai ser essa questão das eletivas, né? No caso das eletivas, a gente tem duas aulas por semana e a gente ainda não conseguiu fazer uma aula esse bimestre. Então, eu vou colocando as atividades lá, que são atividades de análise, atividades para a gente pensar, para conversar sobre, para começar a produzir. Tá certo? Deixa eu ver se falta mais alguma coisa. Acho que é só isso. E aí, o tempo está aberto para vocês, se vocês quiserem fazer alguma pergunta, tirar alguma dúvida. Cortou o que você disse, Ingrid. Vai ter que fazer as anotações dessa aula? Dessa? É. Não falei nada importante? Ah, falou. A sonsa. Então, assim, lembre-se que quando a gente fala de anotações, não significa que você pode escrever muito, pode escrever pouco, depende muito da aula, depende muito do que você achou, depende muito de como você estava naquele dia, né? Tem? Eu reconheço todas essas vertentes, ok? Eu continuo sendo Elaine, continuo sendo muito justa com essas questões e acho que o combinado não sai caro. A gente precisa lembrar que é um ano atípico? Sim. É diferente? Com certeza. Está mais pesado que 2020? Também está. A gente vai aprender do mesmo jeito que a gente aprendeu na escola, que se a gente estivesse na escola fazendo as coisas lá? Não. Não adianta a gente ter essa ilusão de que talvez a gente aprenda do mesmo jeito, porque não vai. Mas é possível aprender? Com certeza. É possível se desenvolver? Sim. Dá para melhorar? Opa, dá. Mas aí o que que eu estou fazendo para isso? Será que eu espero o professor me cobrar que eu tenho que fazer?
Será que eu deixo para fazer tudo no final do bimestre? Poxa, nossa, Elaine vai pedir. Ah, então agora eu vou fazer. É, essa história da gente trabalhar com ensino híbrido, né? Que é a palavra bonita, né? Do ano, da vez, é híbrido. O híbrido significa que a gente corre atrás. Então, tem gente que está no ensino híbrido? Tem. Tem gente que não está? Também tem. E vai ser assim o tempo inteiro, gente. Tem gente que quer, tem gente que não quer. Nós começamos a aula com 42 alunos, agora a gente tem 32. Só que pensa, eu tenho dois primeiros anos com cerca de 40 e poucos alunos cada um. E onde estão as pessoas que não estão assistindo a aula? Se esse horário é horário de aula, teria que estar na escola. Então, é a gente se organizar para fazer aquilo que precisa ser feito, tá? Sobre a nossa aula de semana que vem. Eu já vou deixar agendado, porque parece que está um negócio, né, gente? É uma disputa para ver quem vai, quando vai, que hora que vai. Então, nossa aula na semana que vem vai ser volta para quarta-feira, tá? Quarta-feira, 13h, tem aula de língua portuguesa. Então, já coloca aí, já agenda direitinho. Porque semana que vem a gente tem a nossa aula da semana. E aí eu volto, faço um apanhado do que a gente discutiu na última aula, que foi a introdução à literatura, rápido, e a gente dá prosseguimento. Então, se vocês tiverem alguma dúvida, já traz essa dúvida na próxima aula. Tá? Uma das questões que a mãe levantou ontem é que vocês não têm espaço para tirar dúvidas. Eu discordo. Tem espaço para tirar dúvida. Olha, é só assistir minhas aulas e perguntar quantas vezes eu pergunto se vocês têm dúvidas. Se vocês têm alguma questão que vocês querem perguntar, querem fazer. Não tem. Então, assim, não pergunta. Se não pergunta, a gente subentende que está tudo bem, que está todo mundo entendendo tudo. É claro que, no caso de língua portuguesa, vocês sabem que quando eu fizer a aula, eu vou trazer as explicações do meu jeito, com as minhas ideias, e não vou fazer uma cópia do CMSP. Então, vamos pensar nisso aí e se organizar para que a gente consiga aproveitar este ano. É possível? Sim. Dá para a gente fazer um bom trabalho? Dá. Fizemos ano passado, faremos este ano também. Mas aí precisa que as pessoas queiram fazer. Né? Precisa que você queira aprender. Não adianta eu, professora, fazer todo um trabalho. Então, eu faço a aula, eu gravo, eu ponho no YouTube, coloco no Google Classroom, e aí você não assiste. Ou você assiste correndo para fazer a anotação no final do bimestre. Não resolve. Porque agora a gente precisa trabalhar junto para as coisas acontecerem. Tá certo? Então, quem não fez ainda as tarefas do CMSP, faz. E faz logo. Aproveita aí. Já vou colocar lá o trabalho de vocês. Vou colocar já agora o trabalho que vocês precisam fazer. Que foi um trabalho que a gente já combinou. E já vou deixar organizado, tipo, quando vocês têm que entregar o registro, quando vocês têm que entregar as coisas, porque quem tiver com tudo em ordem e quiser ir entregando, beleza, tá bom? Professora, então, você liberou... Desculpa.
Você liberou um link no Google Classroom e lá tinha. Era tipo um link que você entrava e colocava umas datas e lá você encontrava as aulas do CMSP, tipo cronograma, né? O cronograma da semana. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você lembra especificamente qual dia que se iniciou as aulas do CMSP? Pelo menos de língua portuguesa? Dia A de língua por... Nossa, Não, não, de língua aí. portuguesa não, de qualquer Ah, bom. Ah, de tudo, dia 8 de janeiro. Ou 8 de fevereiro. matéria. É, eu tava pensando que era dia 8 mesmo, mas só pra confirmar. Obrigada, viu? Que eu vou ver lá. As aulas começam dia 8 de fevereiro. Aí, o que você faz? Você tem como olhar lá quais são as aulas. Mas eu acho que é isso mesmo. Peraí, Raíssa, deixa eu confirmar aqui, antes que eu fale besteira, né? Vamos confirmar que a cabeça não tá essas coisas, então a gente confirma. Ó, aula de língua portuguesa, no caso, né? É isso mesmo, começou dia 8 de fevereiro. Porque a gente teve aula de língua portuguesa dia 9, dia 11, dia 16. Porque são duas agora, né? Então teve dia 9, dia 11, dia 16, dia 18, dia 23 e dia 25. Essas foram as aulas de língua portuguesa de fevereiro. De março eu nem anotei, porque março é um dia que eu queria arriscar, um mês que eu queria arriscar da minha vida esse ano. Mas em março, aí teve dois, é segunda e quinta, ou terça e quinta, as aulas. Então, dois, quatro, nove e 11. Porque aí depois a gente vem de uma semana de recesso. Aí o recesso foi de 15 a 25. Então, nesses dias não teve aula, né? Não, vocês não têm aula nesse período. Aí, 26, 29, 30, 31. Primeiro. Não, e 31. 31 e primeiro de abril. Foi antecipação de feriado. Então, também tem anotação desse período? Não. As aulas retomaram no dia 5 de abril, porque dia 2 foi feriado. Certo? Mas aí eu coloco direitinho, vou fazer um tipo um calendáriozinho com essas datas para vocês se organizarem também. Tá? Então, se ninguém tiver mais nenhuma pergunta, nenhuma dúvida, a gente já pode encerrar. Perguntas, dúvidas, traumas. Estou na paz de Cristo. Então corre, Ju. Corre para botar em ordem. Eu sei o que é isso, que eu tenho que correr também. Mas aí eu estou correndo com as outras coisas que eu preciso entregar. Antes. Tá certo? Então. É, chega de chorar. Vamos rir. Por isso que eu falo, não deixa acumular, porque depois vira muita coisa, gente. Tem que. Não pode deixar acumular. Não, não tem ninguém morto, não. Tá vivo. Pelo amor de céu. Sem falar de morte. Não, por conta de uma semana que eu deixei de fazer, eu me atrasei o bimestre inteiro no CMSP. Eu falei, não, não, bimestre que vem, Raíssa, a estudiosa, entendeu? Vai baixar o negócio aqui, eu vou fazer tudo. É, ô Pedro, eu nunca vi alguém tão sem vergonha, Pedro.
Eu tenho vontade de dar na sua cara. Porque como você é sem vergonha? Sem dúvida nenhuma, prof. Em compensação, tem um pouquinho de atividade para fazer. Tem um monte. Eu amo mesmo. Por isso que eu pego no seu pé. Sem vergonha. Então, olha só. Não, tá não. Rendendo nada, esse Pedro. O bicho é tão inteligente, gente. E fica aí. Mas, galera, lembra que o que vai acontecer é se o professor propõe atividade para você no Google Classroom e tudo, isso e aquilo, faz a atividade e faz as atividades do CMSP. Porque, de repente, pode ser que algum professor use só o CMSP. E aí, como você vai fazer? Já pensaram nisso? É a nota do primeiro bimestre. Seria bom não ter notas vermelhas. Não é porque a nota representa alguma coisa, porque a nota diz quem você é, porque a gente sabe que isso não acontece. Mas a gente tem um sistema que trabalha desse jeito. E que vai chegar lá no final do ano e que pode te levar para o nono ano de volta. Não, não vai ter, não. Nada de férias. Mesmo vocês acabaram de sair de um recesso. É, Pedro. Porque se você reprovar agora, você volta para o nono. Lembra disso? Biênio. Estou falando isso desde o primeiro dia de aula. É. Né? Só vai estar amarrado se você fizer a sua parte. Se você não fizer, não tem como desamarrar, não. Vai ficar amarrado no nono ano se não fizer o que tem que fazer. E aí, eu tô vendo um monte de gente com a mesma postura do ano passado. Tipo, ah, não vou fazer, ai, deixa pra depois. Ah, cara, vai. O bicho vai começar a pegar. Porque, por enquanto, esse bimestre, vocês estão até mais light em língua portuguesa por conta de tudo que aconteceu. Mas eu volto ao normal, viu, gente? Até para seguir. Aí ferrou. Exatamente, Ingrid. Certo? Então, façam aquilo que precisa ser feito. E façam bem. Lembrem-se que essa é a formação de vocês. Vocês carregarão eternamente. A marca da geração Covid. Então, talvez muitos de vocês tenham que provar muito mais lá na frente, que vocês são capazes. Porque o primeiro rótulo que as pessoas vão colocar, sobretudo em quem veio de escola pública, é de que vocês não fizeram nada. Eu sei que fizeram. Mas quantos de verdade fizeram? Então, eu penso, você pode sair com um conhecimento absurdo nesse período, ou pode sair sem nada. E Rafa fez. Nossa, Rafa lembrou aqui uma coisa interessante. Lembra que a gente tem Enem no final do ano. Não, não vai chorar, vai lá e estuda. Nem vai estar tá facinho, pô. Ué, para quem estudar, sim. Já falei, vem comigo que você passa de ano. Mas vocês insistem em não vir comigo. Tá certo?
Então é isso. Então, boa tarde para vocês. E a gente se vê de novo quarta-feira que vem, 1 hora da tarde.